Quando Chico Xavier, pelos anos de 1910, estando naturalmente que em 1975, na casa de Igorina Cunha, em Sacramento, a sua irmã Ionete aqui se encontra presente, representando Igorina Cunha, nós ouvimos da Igorina, na noite que se adentrava naquela cidade aconchegante, no carinho e na ternura daqueles que cultuam também a memória de Eurípedes Barzanulfo. Ela ouvira dos pais, Sinhazinha, senhora Taliba, que senhor Mariano, na noite, dizia para eles que o céu movimentava-se em grande e imensa multidão de espíritos. Eles acompanhavam o codificador para o renascimento na terra. Senhor Mariano, um dos baluartes do movimento espírita das horas primeiras de Sacramento e que foi um dos colaboradores da entrada de Eurípedes Barzanulfo para o movimento espírita. O céu se enchia de luminosidade, as estrelas cintilavam e pulsavam com fulgor como jamais puderam ver. E naquela noite, naquele exato momento, nós tínhamos a presença veneranda de Francisco Cândido Xavier conosco, na misericórdia de Deus, o nosso Pai. Luiz Ferreira da Cunha, ele era conhecido como tio Luizinho, irmão de Eurípedes Barzanulfo, ele tinha uma clara vidência extraordinária, e muitos relatos dele daquela época, hoje é constatado, e o pessoal falava, ah, isso não existe, tal, que ele falava da televisão, ele falava da comunicação através do rádio, e ele descrevia várias coisas que ia acontecer na evolução planetária, e que o pessoal na época falava, ah, ele está obsediado, ele está doido, e tal, e que hoje vê-se verdade. E ele, a Igorina, um dia nos contou que ele falou para ela que quando Kardec nasceu, os espíritos estavam cantando hosanas de amores, de luzes, e que formou aquela vibração no nascimento de Kardec. E isso passou, e aí Igorina um dia perguntou a ele, falou, tio Luizinho, o senhor falou que Kardec reencarnou, mas quem é Kardec que o senhor... Aí ele viu uma foto do Chico no livro. Que ele não conhecia. É, nada. Que ele não conhecia. E ele olhou e falou para a Igorina, falou, e é esse aí que é Kardec. Uhum. E isso, já tinha esse assunto na Santa Maria, lá para os anos 30. Já o pessoal já comentavam isso. Então tem coisas que hoje o pessoal vai... Ah, e a gente já tinha aquela... Já meu tinha pai, notícias muito tempo antes. Meu pai era sobrinho do senhor Mariano e sobrinho do tio Luizinho. E meu pai comentava isso, antes mesmo de sair essas... Kardec, os comentários hoje. Kardec, Chico era encarnado, estava aí ainda de trabalho, e esse assunto na Santa Maria já fluía, né? O pessoal já fazia esse comentário. Eu tinha no médio dessa estrutura, e consta que quando nasceu Chico Xavier, ele teve um desdobramento e falou... Kardec acaba de reencarnar numa pequena cidade de Minas Gerais. E descreveu o reencarne de Kardec. E a partir daí, segundo Evolir, ele dava notícias constantes da evolução de Kardec em Pedro Leopoldo. Kardec, para esse pessoal, é o Chico Xavier. E o Chico Xavier eles presenciaram um trabalho a descida de Kardec, uma estrada de luz, né? O Cristo irradiando e ele então, eles sabiam, foi no dia 2 de abril, né? De 1910. Então, eles lá nos trabalhos ficaram sabendo.
Kardec reencarnou. Mas eles eram muito sigilosos. Discretos. Então, eles não falavam, mesmo porque você sabe, às vezes você vai falar uma revelação e não está preparado para aquela revelação, não é? E colocaram em causa, então. E o próprio Chico, ele não podia ser, claro, né, exatamente já identificado. Então, o que aconteceu? Eles guardaram esse jeito. Aí, quando o tio Luizinho estava já para desencarnar, né, já era idoso. Então, ele chegou depois do culto, desse culto que era feito lá na nossa casa, era um culto de família, o tio Luizinho virou de família. Então, ele bateu, tinha um retrato do Chico numa revista, e ele bateu assim, olha, o retrato do Kardec. Agora você coloca o Kardec aqui, mostrando o Chico. Aí a Igorina falou assim, não, Jesusinho, esse aí é o Kardec. Ele falou, não é, ele reencarnado aqui, no Chico, sabe? Então, aí ele contou para nós, contou para o meu irmão, mais velho, Ivomir, né, que militava aí no colégio da Carteira. Aí nosso pai, nossa mãe falaram, senhor, não comenta com ele. Então, nunca comentamos com ele. Mas o Chico sabia que nós sabíamos. Como vocês sabiam que o Chico sabia? Porque ele era muito ligado, né, aqui. Sim, ao Eurípides, uma ligação muito forte da muitos chefes. E quando surgia aquele problema, né, porque várias vezes eles perguntavam, né, você é Kardec? Não. Não. Sabe? Muito Mas discreto. Ele trocava olhares, sabe, com o pessoal. Vocês sentiam. Entendeu? Então a gente sabia que eles sabiam, jamais falamos, né. E então... para preservar a missão dele. De certa feita, tinha um jornalista lá e perguntou para ele, Chico, mas você, até que está em obras próximas, que tem que vir, sabe? Aí ele respondeu assim, Kardec virá e quando perceber, já foi. Então, aí ele ainda fez a associação com o João Batista, que era a volta de Elias. Sim, sim. Então ele falou, isso acontece assim. Tá, aí eles insistiram, ele falou, mas como? Eu já tenho encarnado. Ele falou, deixa o tempo, ele será reconhecido pelas suas obras, exatamente. Foi exatamente o que ele disse numa entrevista com o Herculano. Então a gente sabia, até entre nós a gente brincava, sabe? Falava assim, nossa, nós vamos colocar ele. E ele nos recebia com muito carinho. Sempre humilde, sabe? Sempre.